27.1. Alegria e descontração na sua televisão. Muito mais informação em todas as mídias sociais. Pode mais! Vem com a gente, vem sentir essa pressão. Pode mais. Eu não disse pra tu colocar a música. Ah, tá. Agora pode botar. Mas tu não vai cantar. Pera aí. Não canta não, pera aí. E aí, quem tá mais brilhoso hoje, pessoal? Olha aí. Mas é a mariposa e o vagalume. Quem tá mais brilhoso hoje? Fala a verdade. Eu ou o Maestro Paizinho? Olha aí. Bem brilhoso. Brilhoso hoje, tu pode até estar, tá, mas cheiroso é ele. Deixa eu ver aqui. Pelo amor de Deus. Tu veio do motel, foi? Esse perfume, meu irmão, vou te contar, hein? Tu compra onde, Paizinho? Fala a verdade. Lá na barraca da japonesa, lá no centro. Meu Deus do céu. Onde é essa barraca da japonesa? Lá na Adolfo Lisboa, né? Tá no mercado Adolfo Lisboa, Armando. Barraca da japonesa. Olha aí, Armando. Sabia não? Sabia não. É lá, é. Lá onde vende o perfume da bota, é? É o Pega Rapaz? Também. Você vem brilhoso, eu também vim, então. Arrocha, Paizinho! A mariposa e o vagalume. Vai, sombra! Se um dia alguém mandou ser o que sou e o que gosta, não sei quem sou nem vou mudar. Eu sou aquilo que eu sempre quis. Se acaso você diz que sonha um dia em ser feliz, vê se fala sério, velho. Pra que chorar tua mágoa? Se afogando em agonia. E as meninas? Olha a tempestade, copo d'água, arminha. Dança um shot da alegria. E danço lelele, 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 lelele. Vai, Bosquinho! Iu! Sabinho! E danço lelele, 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 lelele. Eu escrevi seu nome na areia. O sangue que corre sai da tua veia. Veja só, você é a única que não me dá valor. Iu! Então por que será que esse valor eu ainda quero ter? Tenho tudo nas mãos, mas não tenho nada. Então, melhor ter nada e lutar pelo que eu quiser. Ei, mas pera aí, ouço o porro tocando de muita gente, aê. Não é hora pra chorar. As meninas de novo. Porém, não é pecado se eu falar de amor. De amor, de amor, de amor. Se eu canto sentimento, seja ele qual for. Me leve onde eu quero ir. Se quiser também pode vir, escuta o meu coração e bate no compasso da zabumba de paixão. Ei, pra surdo ouvir, pra cego ver que esse shot faz milagre acontecer. Ei, pra surdo ouvir, pra cego ver que esse shot faz. Bora aí, meu patrão! Ei, pra surdo ouvir, pra cego ver que esse shot faz milagre acontecer. Ei, pra surdo ouvir, pra cego ver que esse shot faz milagre acontecer. Agora. Tudo bem, gostei. Sincronizou, aprendeu direitinho, beleza. E escolheu Fala Mansa, que é bacana, né, Armando?
Fala Mansa pra gente, que gosto, é de gosto. Outra vertente musical, a gente gosta, né? É um forró swingado, né? Um forró bacana. E a cozinha só o necessário, né? O triângulo, a sanfona e o zabumba. É isso aí. E o cantor, que é um baita de um vocalista. É, e aí o rapaz aqui pega o pendrive, bota lá e tá resolvido, né? Ele tá escondendo as mãos agora. Tá escondendo. Ele olha pra mim aí. É ao vivo, mano. É grande paizinho, olha, começando o Pode Mais desta quinta-feira, dia 21, ao vivaço, 21 de março. Hoje a gente vai conhecer mais uma dessas figuras que estão hoje compondo a Câmara Municipal de Manaus. A gente prometeu para vocês que a gente ia procurar trazer aqui o máximo possível dos vereadores que compõem a Câmara, porque vocês ficam dizendo pra gente assim: poxa, os caras somem durante 4 anos, então a gente dá a chance para que eles venham aqui e falem o que eles fizeram ao longo dos últimos 4 anos. Isso aí, pai. Para você decidir aí em casa se sumiu ou não sumiu, tá certo? Se até fez agora, ou não fez, né? Até agora, todos os que vieram tiveram trabalho para expor, para apresentar. E a gente achou bem legal. Bacana. Só não veio o Sassá. Cadê tu, Sassá? Cadê o Sassá, velho? Fui falar que o Sassá criticou o Lula e ele não quis vir, rapaz. Pra não se comprometer. Cadê o Sassá, velho? Olha, um abraço pro... A falar em PT, em Sassá, um abraço pro meu amigo Sinésio Campos, rapaz. Encontrei o Sinésio ontem, lá no aniversário do meu amigo jornalista Antônio Lopes. Aliás, Antônio, um grande abraço. Assiste a gente sempre, que eu sei também. Antônio, feliz aniversário e tudo de bom pra você. Encontrei o Sinésio lá ontem. Sinésio que sempre assiste a gente também. E ele dizendo que vai ter novidade esse ano aí da esquerda e do PT aí na eleição. Vamos ver, vamos ver. Tá animado pra eleição lá em Parintins. Nosso convidado de hoje, inclusive, é de Parintins. Tá animado pra eleição lá em Parintins. Tá animado pra eleição lá em Maués. Tá animado pra eleição em Coari. Falou que tá trabalhando forte aí. Vamos ver aí como é que vai ser o desempenho. Mas antes da gente bater o papo com o nosso convidado de hoje, eu quero boa noite do meu amigo Armando Barbosa. Boa noite, El, meu querido jornalista. Boa noite, Bosquinho. Boa noite, querido. Mais uma vez, parabéns, viu, Castilho, pela escolha. Obrigado. Fala Mansa é uma história, né? Quero mandar também, oi, um abraço pro jornalista, nosso amigo blogueiro, o Antônio. Por não ter me convidado. Muito obrigado. Muito obrigado. Diz que o negócio foi tão bom que o nosso produtor correu, rapaz. Correu. Mas um abraço forte, campeão. A gente precisa reunir de novo aquele nosso grupo do Dominó todos os sábados, não é verdade? Isso. As amizades não podem abrir. Não podem abrir. Tem que ficar bem coladinho, tipo chiclete. Boa noite à nossa querida audiência. Alô, rapaziada do Cara Chata. Alô, Castilho. Amanhã é sexta. Ei? Hoje é pré-sexta. Pré-sexta, né? Pré-sexta. Ia até falar um palavrão aqui. Hoje é dia de prova do líder. É. Ah, tá. Esse cara não esquece. Meu irmão, ele tá fissurado. Tô na área com a minha espingarda incendiária. Boa noite. Tô desconfiado que ele gosta de um negão, olha. Eu também já. Eu não falei isso porque, de repente, você... E aí, Bosquinho, tudo bem? Tranquilo, papai. Mas quem tá preocupado mesmo é um caboclo aí, né? Tipo? Eu esqueci de te mandar antes, mas eu te mandei agora, um cara que espalhou faixa pela cidade toda aí, querendo que a Cleide volte pra ele e tal. Cleide? Cleide, uma tal de Cleide. Você não viu, não? É aqui em Manaus? Vi, rapaz. Aqui em Manaus. Eu te mandei, deixa, inclusive eu mandei pra produção. Aqui, rapaz. Ele espalhou faixa pela cidade inteira. A Cleide foi fazer a unha, pô. Fala pra ele. Não, a Cleide parece que... Saveiro, né? Ele traiu a Cleide, rapaz. E a Cleide descobriu, aí ele espalhou faixa pela cidade toda aí. Tá preocupado. Pedindo perdão. Volta, Cleide. Olha aí, rapaz. Eu vou mandar aqui. Reginaldo, tô te mandando aí. Bora botar. Tu tem aí? Já mandei. Mas já tá pronto, não? Ah, então... Mandou agora esse safado que quer atropelar a gente aqui. Nesse rapaz. Caso, Bosquinho, a gente vai dar força pra Cleide, né? Claro. Não, pô. Tem que dar força pro... Tem que dar força pro cara. O cara tá sofrendo, pô. Claro. Não. O cara tá sofrendo, espalhou faixa pela cidade toda, pedindo pra Cleide voltar. O cara tá apaixonado. A Cleide vai ficar famosa. Ele já até ameaçou se jogar da ponte. A gente vai já rodar o vídeo dele. A minha saudosa genitora
Cleiton falava o seguinte: Cleide, veneno segura com veneno, pô. É, ei, mas... Cleide, tu quer vir aqui no Pá de Baixo, Cleide? Falar mas a gente tem que descobrir quem é essa aqui, Cleide, rapaz. Pra trazer ela aqui, né? É. Acho vem interessante. Aqui, Cleide, vem aqui, Cleide. Qual é o carro dela, Leão? Qual é o carro dela? Não sei. E por falar em Cleide, a Iris Lane já confirmou aqui. Semana que vem a gente tá acertando a data. A Iris da bemol? A Iris da bemol vai vir aqui. Vai dizer, olha, acho que agora já dá de eu ir já. Ninguém me conhece finalmente, mais. Finalmente, né? Ninguém fala mais de mim, agora eu vou. Beleza. Mas, porém... Mudando de assunto. O convidado de hoje já chegou aqui perguntando pelo Pai Ticha. Ah, foi? Tudo bem, Pai Ticha? Tá tudo bem comigo, Manaus. Eu amo Manaus. Eu odeio tu convém com essa camisa aí. Por quê? Essa camisa de biola. Tu e esse pazinho aqui, eu não gosto de vocês, não. Essa camisa biola. Biola? Cor de biola, essa camisa. Oh, essa camisa. Tu não tem mulher em casa, não. Ela não vê tu sair de casa. Ela gosta. Que é pra dizer assim, lá vem ele e o amor da minha vida. Pelo amor de Deus. Tu conhece a Cleide, Pai Dias? A Cleide é uma amiga minha. Ah, é? Foi traída pelo marido dela. Ah, foi? Eu não vou dizer o nome dele agora aqui pra não prometer ele. Mas eu sei onde ele mora. Ele mora, só vou dizer que ele mora pro rumo da Compensa. Ah, é? Mora pro rumo da Compensa. Frequenta será, bar. Será vizinho de uns e outros aqui, do? Hã? Deve ser. PK dei fogueteiro. Deve ser. Mas a Cleide tá sofrendo muito. Muito tá sofrendo. A Cleide não volta pra ele, ela disse pra mim. A Cleide não vai voltar. A Cleide falou, não volta pra ele. Só se ele comprar um camarote pro festival Pantins. Ah, é? Tem que comprar um camarote? Tem que comprar um camarote. Pelo amor de Deus, será que ele tem o bichinho? Ele deve ter. Espalhou faixa? Tem... Muita faixa Manaus espalhou. É. E a Cleide não volta pra ele. E eu tô chateado, Manaus. Meu motorista tá atrasando muito pra pegar eu. Como é que é? Meu pai, Amazoninho Mendes, me deu um carro, agora eu tenho um motorista. Tu tem um motorista? Tem um motorista agora, leva eu. Moral. Agora, hein? A foto dentro do meu carro conversível é R$5.000. Se quiser tirar foto, o teu carro é conversível. Comigo. Desse copinho gostoso aqui. Eu amo Manaus. Vem cá, então, se tu... De certa forma, a entrevista de hoje é uma homenagem pra ti, né? Homenagem pra eu. Porque ele é irmão daquele que veio aqui, que tu ficou toda derretida. Que casou, gravidou eu. Ah, o irmão dele te gravidou? O irmão dele gravidou ele, sabe muito bem disso. É? Lá na Francesa, lá em Paritins. Ah, lá em Paritins. Lá na Francesa. Foi mesmo. O Neuto Correia de Pova, testemunho. O Neuto sabe disso? O Neuto sabe de tem foto nossa. É mesmo, se rapaz. Pegando dentro de um catamarã. É a Maria. Foi muito bonito. Eu pegava ele todinho e dizia, ai, gostoso, vem pra mim, Genoba. Genoba, advogado Manaus. Hã? Ei, advogado, Genoba. É advogado, é verdade. Meu grande ex. Ah, é? Eu não quero mais também falar com ele, mas eu gosto dele. Exatamente. Tá, então aproveita. Então formou o Bobo Bacapissô, Pai Tis. É verdade. Então aproveite e apresente o convidado de hoje. Esse menino tá aqui hoje. Cadê o Muca Caxilho? Vou procurar. Desse jeito, eu vou falar pro Ciro, titiado televisão. Basta falar comigo, eu que resolvo. A verdade, tu eu também resolve, né, vagalume? Aqui tu não manda nada. Tu pode até mandar lá no Instagram. Aqui tu se não depender manda nada. Do Iel, o homem não sai, pô. É. Que é isso, Caxias? O convidado de O Pode Mais, ele também é meu amigo. Ele é vereador Cidade Manaus. Tá fazendo um trabalho na Câmara Federal Manaus. Ele tá arrebentando Manaus. Teve um vereador que disse que ia quebrar o pau. Deve ter quebrado mais outro tipo de pau. Esse tá quebrando pau a Câmara de Manaus. Já foi assessor parlamentar. Trabalhou junto comigo na Assembleia Legislativa. Trabalhou junto comigo na Câmara Municipal Manaus. Deu voto por cima. Ele agora é vereador Manaus. E trabalha muito Manaus. Esse Elise aqui é muito pequeno pra falar dele. Eu sabe muito bem que eu não sei ler o Reginaldo. Manda isso aqui, eu vou dizer que eu sei da vida dele. O pai e a mãe dele, que já estão lá no céu. Eu gostava muito do pai e a mãe dele, então eu vou tirar aqui. É, olha. Eu amo Manaus e vamos logo falar do Jânio Lobato, o nosso convidado hoje, o vereador Jânio Lobato. Jânio Lobato!
Vereador Jander Lobato, aqui hoje com a gente. Seja bem-vindo, obrigado por ter aceito o nosso convite, viu? Obrigado. Boa noite a todos que nos assistem. O que o pai de família não faz para sustentar a família? Bem que o Jander me disse que tu era uma figura, mas eu já te conheço há muito tempo. É. Quero aqui eu agradecer o convite, me sinto muito honrado de estar aqui com vocês para dividir essa uma hora aí de contração, de falar de descontração, falar um pouco do trabalho, das brincadeiras, tudo que a gente tem feito aí pela cidade de Manaus. Quero dar meu boa noite ao Castilho, ao Maestro Castilho. Boa noite. A você e ao Levi, ao nosso produtor aí, o Reginaldo, ao Armando Barbosa, um prazer de conhecer, muito obrigado também. E ao Bosquinho, que eu já conheço o Bosquinho há quase 20 anos. A gente nós trabalhamos juntos a primeira vez em 2006. É isso aí. E aí seguimos juntos, depois foi cada um pro seu canto, depois voltamos novamente. É isso aí. E sempre torcendo por ele, ele sabia disso. Eu sempre costumo dizer que quando a gente torce pelos outros, a gente também cresce. Né? Eu sempre tive esse carinho e respeito. Só não cresce quando torce pelo Vasco. É, não, mas a gente cresce também. Tá? Eu sou vascaíno, não fale isso. E assim, a gente tem uma amizade muito grande, tem um carinho e respeito pelo Bosquinho. Eu estou aí à disposição para falar um pouco do meu trabalho, da minha vida, de tudo que for possível nesse tempo. Isso aí. Olha só, a gente já está aqui com o pessoal se ligando na gente. Bota no ar aí, por favor. Aí, Yolanda, que chegou primeiro hoje lá no Armando Mendes. Cadê a Yolanda? Tá aí. Valeu, Yolanda. O Eduardinho quer saber por que eu não usei a camisa do Fluminense. Vou usar, calma. Calma, não é assim também não, bagunçado. Boa noite, bancada do Pode Mais. Quero falar que é uma honra abrir a casa para receber vocês com informações e um bate-papo que envolve a todos nós. Parabéns por mais um excelente programa abençoado. Diz o José Castro, que está lá no Conjunto Castanheira. Eu vou começar com uma pergunta meio inusitada. Vereador, o seu irmão esteve aqui. Sim. Seu irmão Jander Lobato, que presidiu o Caprichoso ao longo dos últimos anos, né? Com muito sucesso. Muito, muito. Por sinal, né? Esteve aqui batendo um papo com a gente no ano passado. Foi um papo bem legal, papo bem descontraído, bem proveitoso. Eu queria... curiosidade, quem é o mais velho? É o senhor? É o Jander. É, o é ele? É o Jander. E qual é essa diferença, Jander e Jander? Qual foi a opção dos pais? Na verdade, sempre brincaram muito conosco. Desculpa, voltando. Eu sou mais velho que o Jander, brincadeira. Ah, é porque o Jander é um pouco mais forte e todo mundo acha que ele é mais velho, né? Mas não, eu sou mais velho, a diferença de idade nossa é de 8 anos. Uhum. O Jander vai fazer 41 agora e eu farei 49, se Deus quiser, agora dia 1º de maio. Uhum. Sempre tiraram muito sarro da gente, essa brincadeira. Uhum. Agora os cantores, Jander e Jander e tal. Mas quando a gente tem muito nome, que é bem mais difícil que o nosso. Ah, claro. Entendeu? Não, mas aí o curioso é o Jander. O Jander é comum, né? Nós temos o Jander. Lá, no interior tem muito isso, né? Assim, uhum. A gente tem um primo lá que o nome dele é Jenner. Jenner. Ah, é. Tem outro primo que o nome é Gilner. Uhum. E aí nós temos aí, vamos colocar Isandre, Isadson, Isonilson e assim vai. Uhum. E a turma vai levando e assim, pra gente é muito comum. Mas aqui erro muito. Uhum. Às vezes o cara diz agora o presidente. Confunde os dois, né? O presidente do boi. Jander Lobato, entendeu? Aí não, conserta. E o Jander é o nosso irmão ilustre, né? Uhum. Eu tenho um grande amigo que é de Parintins, voltou para Parintins e quando morava em Manaus era diretor da Pareca, da Aparecida, Jaime Lobato. Sim, tá lá ainda. Ele é. Qual é o grau de parentesco? Nenhum. Nenhum, zero. É. Zero, eu tenho uma brincadeira lá que eu falo sempre. Eu disputei a eleição em Parintins em 2000 e 2004. Fui candidato a vereador lá em Parintins, na minha cidade. Ah, é? Não sabia. Foi. E aí em 2000, o Jaime Lobato não estava ainda lá. Em 2004, o Jaime Lobato foi candidato. O Walter Lobato, que era uma pessoa ligada. Desculpa. Uhum. O Jaime Lobato foi candidato a vereador em 2004. O Walter Lobato, que era uma outra pessoa criada por uma família de Lobato lá de Parintins, também foi candidato, e eu fui candidato. E eles dois acabaram ganhando a eleição e eu fiquei de fora. E eu brincava que o verdadeiro Lobato não ganhou a eleição. Ele era metido a matemático. É, né? Ele tá por lá ainda, o Jaime é... Grande Jaime. Tá por lá. Deu um abraço forte a ele lá. Gente boa. Foi vereador de uns dois mandatos, três mandatos? Dois mandatos dois apenas. Dois mandatos,
E ele era funcionário da Cefaz? É, aposentado da Cefaz. Isso, exatamente. Olha, curtindo o Pode Mais com o quarteto mais top do Amazonas, o Maneco Guimarães lá no Novo Aleixo. Bota ali na tela aí, o Maneco. Assim que a gente... Ih, rapaz. Deram um tilt lá. Aí o Maneco. Maneco, depois tem água pra pegar. Buscar água depois, hein, Maneco? Ah, é? Agora ele não tá mais lavando, aguando a laje, agora ele tá pegando água pra lavar a laje, porque tá sem água lá. O pessoal tá mandando foto aqui pra mim, é o que tá me assistindo lá. Olha que legal. Aí, vai em Parintins. Rapaz, então vai em Parintins, legal. Alexandre. Agora é o seguinte, uma curiosidade minha, que eu também queria bater um ping-pong aqui com o nosso convidado, porque é o seguinte, eu assessorei vários políticos, tô nesse meio político aí já há mais de 30 anos, e a gente percebe que o camarada envolvido nesse meio, ele de vez em quando tem a pretensão de exercer um cargo político. Sim. Você conseguiu, né? Conseguiu. Você conseguiu exercer um cargo político depois de assessorar muita gente. Então eu queria matar essa curiosidade. Você antes da carreira política trabalhou num banco, não é isso? Trabalhei. Meu primeiro emprego de carteira assinada foi em 98. Eu trabalhei no antigo Banco Real ali no Eduardo Ribeiro. Uhum. Foi meu primeiro emprego de carteira assinada. Tá certo. Era o quê? Qual era a função? Eu era caixa. Escriturário e uma semana virei caixa. Ah, entendi. Nossa. Bacana. Chegou a ter que pagar alguma coisa para assumir o dinheiro? Ah, isso aí é... Acontece, rapaz. Infelizmente, a gente... Eu costumo dizer que é meio ingrato essa profissão, porque a gente passa o dia todo dando bom dia e boa tarde. E quando chega no final, falta dinheiro no nosso caixa, a gente tem que pagar. Eu tenho uma história aqui. Mas nunca sobrou. Sobra, mas sobra besteirinha. R$3, R$2, mas quando falta de mil. Falta muito. Uma senhora grávida, Yel, maestro Bosquinho e Ormando, uma senhora grávida foi lá sacar R$1.000 comigo. Eu depositei R$1.000 para ela e dei mais R$1.000 para ela. No final do dia faltou R$1.999. Um salário. Porque é que fica quebrado, que tem aquele cara que deixa 30 centavos, 20 centavos, e aí faltou R$2.000 no meu, R$1.999. Procura, não achou nada. E aí, meu Deus, o que que é? E vem as pessoas para tentar ajudar, os colegas lá. Nada. Passou 3 dias, nada. Aí você tem uma opção. Você faz um empréstimo para pagar o banco para você não ser demitido. É assim que funciona. Caramba, bicho. E aí deu uma semana, nada, eu não aceitava aquilo. Eu dizia, poxa vida, não é possível. E aí fui afastado do caixa. Aquilo ali para mim foi tipo uma humilhação. Me senti humilhado com aquilo, porque a sua profissão... Tu não fez o empréstimo? Não fiz o empréstimo. E aí eles disseram, olha, se você não resolver essa situação, você vai ser demitido. Aí eu, poxa vida, aí eu... Joelho no chão, orei, pô, Deus, me mostra isso, o que que tá acontecendo? Poxa, por que isso comigo? Eu disse. E aí eu disse assim, poxa, eu vou pegar minha fita. A gente tem o direito a olhar a fita aqui do trabalho todo, fica registrado tudo. A cédula cedo. E eu era um cara, eu sou muito organizado. Tu vais depositar R$150 comigo, uma nota de 100, uma de 50. Aí eu jogava pra calculadora e jogava 100 mais 50. 150, depósito. Então aparecia esse valor e o depósito embaixo. E aí eu fui nos valores de R$1.000. E aí eu liguei para a primeira, consegui o telefone da pessoa, porque eram todos os clientes. Liguei para a primeira pessoa, não, porque o senhor sacou R$1.000 aqui, foi, saquei, tal. Aí para a segunda pessoa, não, porque o senhor sacou, foi, saquei. Aí quando foi na terceira pessoa, eu liguei para ela, ela disse assim, não, eu depositei R$1.000. Aí eu disse assim, não, só sacou, depositou R$1.000? Não, saquei. Aí eu, puxa vida, deixa eu lhe falar, eu depositei R$1.000 para a senhora, ainda deu o seu dinheiro. E tá faltando R$2.000 no meu caixa e amanhã eu vou ser demitido por causa disso. Ela disse, eu estou na maternidade, eu vou ter filho hoje à tarde. Meu e eu não Deus. Tenho como resolver seu problema hoje. Mas se você procurar meu marido amanhã, ele passa um cheque para você e ele paga isso aí. E eu já tava agradecido a Deus porque já tinha dado certo. Fui no outro dia atrás dele, ele me deu um cheque de R$2.000, eu fui lá e devolvi o dinheiro e por isso não fui demitido. E saí do banco em 2000 porque queria ser candidato a vereador em Parintins, pedi minhas contas para ir lá correr atrás do meu grande sonho, que era ser um vereador. Bacana. Então vamos lá. Rapaz, eu fiquei nervoso com essa história. Eu também. Fiquei apreensivo. Eu vou esperando o Castilho botar a música de tensão. Mas muitos foram demitidos por causa disso. Ou fazer os empréstimos. Acontece bastante. Ah, louco, olha aqui. Vou ir lá para Parintins e tal, aí volta e passa a atuar em 2002 na Suab. Sim, não trabalhei 2 anos lá também. Aí já era, ali naquela altura era o Robson Roberto, que era o presidente era, da Suab? Sim, senhor, lá no ali coroado. Que aí, sorte. Aleixo ali. Que sorte. Fui lá, trabalhei só 2 anos, saí novamente, para ser candidato em 2004 em Parintins a vereador. Foi lá. Perdi de novo as contas. Perdeu a eleição, voltou e foi para a Casa Civil do governo. Sim. Era Raul Zaidan lá? Era, o Melo. Era o José Melo. José Melo. José Melo, que comandava. José Melo. 2004 e 2005.
Aí depois foi pro gabinete de um deputado federal em 2006. Quem era o deputado? Perfeito, deputado Marcelo Serafim. Marcelo Serafim. Nos conhecemos em 2004 para 2005. Ele sabia da minha votação na última eleição. Eu ganhei, não ganhei a eleição, mas fui um dos mais votados. Eu tive 649 votos na segunda eleição. 336 na primeira e 649 na segunda. Mas pela questão de coligação, como funcionava antigamente, né, eu não fui vereador. E aí ele me chamou e tudo, perguntou se eu queria trabalhar, e eu disse que queria trabalhar sim, que aceitava, e fomos pro desafio. Ele se elegeu deputado federal e me chamou para trabalhar com ele. Aí em 2011 você vai para um gabinete na Assembleia Legislativa. Quem era o deputado? Deputado Marcelo Ramos. Marcelo Ramos. O Marcelo perdeu a eleição para deputado federal. Uhum. O Marcelo Ramos se elegeu a deputado estadual e disse que conhecia meu trabalho, me admirava e gostaria que eu fosse contribuir no mandato dele. E assim foi até 2012. Uhum. Em 2013, você vai para a Câmara Municipal. É com o Marcelo Serafim? Voltei. Marcelo Serafim ganhou para vereador. A gente não queria muito que ele fosse candidato na época e tudo. E ele foi candidato e ganhou a eleição e disse: Jander, quer voltar a trabalhar comigo? Eu disse: pô, vai ser uma honra. E pra lá fui e fiquei um bom tempo. Olha, eu sei que o Marcelo Serafim... Tu não gosta de Marcelo Serafim, mas nós estamos esperando ele aqui, bicho. Não gosto dele não, né? Tu não gosta. Odeio ele. É tu que fica impedindo ele de vir aqui? Eu odeio aquele cara. Pelo amor de Deus, bicho. Para com isso. Meu brother, meu irmão, tá doido, né? Ele ouve isso. Pelo amor de Deus, ainda mais que ele vem com a caneta dele quinta-feira. Eu tô preocupado, segunda-feira. Olha aqui... Aí, 2015 a 2017, vai para a Assembleia. Com quem? Serafim Corrêa. Serafim Corrêa. Ok, muito bem. Valeu. Teve mais aula legal, né? Serafim foi. Trabalhei lá com ele também. Fiquei por lá e tentando contribuir de alguma forma. É difícil ensinar alguma coisa para o seu Serafim, né? Mas eu fui lá tentar dar uma contribuição com alguma coisa. É mais fácil ele colaborar com a gente do que a gente com ele. O Serafim é uma enciclopédia. É uma enciclopédia, é verdade. Aí, em 2017, você vai bater em Presidente Figueiredo. Exatamente. Fui como lá, secretário. Me convidaram para trabalhar e eu aceitei o desafio e passei lá 4 anos trabalhando. E quem era o prefeito? Romero Mendonça. Romero Mendonça. E o Jander... E o vice era o Mário Abraão. Mário Abraão. Empresário Mário Abraão. Mário. E o Jander morava em Manaus e ia todo dia para Presidente Figueiredo, né, Jander? Foi ele que me convidou, o Mário. Disse, Jander, tu tá trabalhando aqui e tudo, mas tu não quer ir lá contribuir com a gente, ajudar alguma coisa? Aí eu disse, rapaz, eu aceito. Vamos lá, vamos ver como é que é isso. E nós fomos lá e eu passei lá 4 anos, tenho muitos amigos lá. Pra mim foi muito de um aprendizado muito grande. Lá o povo é meio barrista, tem que saber lidar com as pessoas. E eu fui do meu jeitinho. O Jander é muito jeitoso. E eu também tenho o meu jeitinho e a gente foi... É de família o jeitinho. A gente foi trabalhando, é muito importante. Primeira coisa que as pessoas esperam de você é o respeito, né? Sim, claro. Sim. E eu sempre tenho isso com todos. Agora, Jander, vamos lá. Tem histórias bem interessantes, inclusive, Reginaldo, tenta chamar o Dr. Gomes aqui. O Dr. Gomes, ele foi candidato a vereador lá em Presidente Figueiredo. Aliás, não, Rio Preto da Eva. O que é deputado hoje? Foi candidato a vereador em Rio Preto da Eva, perde a eleição em Rio Preto da Eva. Não conseguiu se eleger, vem para Manaus, 4 anos depois se elege vereador em Manaus. E aí a carreira deslanchou. Roberto Cidade, hoje presidente da Assembleia Legislativa, tenta ser vereador em Manaus, perde a eleição. Depois de 2 anos depois, ele se elege deputado estadual e está aí. A carreira tá seguindo. E eu perguntei do Roberto Cidade, do Gomes ainda não, mas do Roberto Cidade, quando ele veio aqui, eu perguntei como é que é essa história de perder uma eleição menor para ganhar uma eleição maior. E ele, na época, explicou, não, a gente aprende na eleição menor e para ganhar a eleição maior. Você é a mesma coisa, 2 vezes tentou ser vereador de Parintins, a sua terra, não conseguiu, veio para Manaus e conseguiu. Que milagre foi esse? Eu costumo dizer que a gente faz plano, mas quem executa é Deus. A minha explicação é essa. Eu sonhava com isso em 2004 e não consegui. Eu tinha, como menino, a minha ideia era que eu queria ganhar para vereador para melhorar a vida das pessoas de Parintins. Esse era o meu pensamento, mesmo sem saber, na verdade, o que era ser um vereador. E não deu certo e eu fui trabalhar com as pessoas, ajudar as pessoas no mandato, trabalhar com vereadores, deputados estaduais, federal. E até que em 2018, eu sou muito amigo do Saulo Viana, e ele disse pra mim, Jander, eu vou ser candidato a vereador em 2020. Aí eu disse, legal, e tal, não sei o que, e conversamos.
E aí depois de uma outra conversa na mudança de ano, ele disse, Jander, você candidato a deputado estadual já agora. O que que tu achas? Aí eu disse, rapaz, achar agora assim eu não acho nada não, mas eu acho que a gente tem que tentar. E ele foi, fez um trabalho muito, muito forte, muito de conhecer, de se apresentar, de as pessoas saberem quem é que é o mais difícil da política, é isso. São poucos, se você for ver, políticos conhecidos, fora quem já foi governador e senador, obviamente, né? Já comandou esse estado, é muito difícil. E o Saulo conseguiu aí, em um ano e meio trabalhando, virar deputado estadual. E aí a gente, numa brincadeira, conversando, disse, poxa, o Jander é presidente do Boi, tu és deputado estadual e eu tenho o sonho de ser vereador. A gente podia se unir para tentar isso. Ele disse, rapaz, vamos, faz tua parte que eu te ajudo, ele disse para mim. E aí eu conversei com o Jander, minha esposa, a família toda, e fomos trabalhando assim. Ó, as pessoas não, às vezes até brincam e gozam um pouco, mas é para eu ser candidato a vereador, eu fui atrás primeiro da minha família, depois dos meus amigos e depois dos meus vizinhos. São as minhas referências que eu tenho. Se a minha família não vota em mim, eu não tenho como ganhar uma eleição. Se a minha esposa não concorda com esse mandato, é difícil ganhar uma eleição. E eu fui somando isso. Eu colocava Iel Levi, Iel mais esposa, 2. Ormando, esposa e filha, 3. Eu fui trabalhando isso. E eu cheguei no universo e depois fui trabalhando até que chegou na hora certa. A gente, claro que Deus, minha família e o Saulo me ajudaram muito, mas eu acho que não tem vitória sem persistência. O apóstolo René fala lá na igreja, onde eu frequento, a restauração, que quem não se expõe não conquista. E foi justamente o que eu fiz. Eu me expus para conquistar. E conquistou. É isso aí. Bota aí o Jair assistindo a gente lá no ramal do Acará. Tá sugerindo aqui que a gente traga o Alfredo Nascimento. É uma boa ideia, viu, Reginaldo? A gente conversar com o Alfredo, ainda mais que ele tá no olho do furacão aí, dessa eleição, comandando o PL, que é o partido do ex-presidente Bolsonaro aqui. Boa noite, Miguel. Aqui é o seu amigo Tenente Souza, rapaz. Tenente Souza. Sempre que posso, assisto o programa. Um abraço ao meu amigo Armando Barbosa, grande sambista, ele manda aqui. Obrigado, campeão. Tamo ligado no programa, aqui é o Padeirinho. Agradecer ao nosso vereador Jander Lobato. Por mais uma rua recapeada aqui no bairro Cidade de Deus. Oh, yeah. E obrigado pela visita de hoje. Foi lá na Cidade de Deus. Vamos lá no Jaçanã hoje. Nós temos um requerimento desde o ano passado. E hoje o asfalto chegou lá para a comunidade. Nós fomos lá fazer um registro, tirar foto, conversar com alguns moradores. Eu sempre gosto de... Não mando assessoria. Eu que vou para que as pessoas vejam o vereador. E eu não corro o risco de estar aparecendo agora porque é eleição. Pois é. Comigo não cola isso. Comigo essa não dá história. Certo. É, eu tenho esse... Então, alô aqui pra galera do YouTube aqui, ó, rapidão. Manda. Albezac Bezerra está juntos. Ela colocou aqui. Aí vem Albezac Bezerra de novo, também. Em seguida vem Albezac Bezerra, mas logo depois vem a Lúcia Maquiné dizendo, Lúcia Maquiné, estamos juntos. Em seguida vem a Lúcia Maquiné. Agora sim, vem o Jamiles Regina. Que bate palminha. A Thaisa Brasil, boa noite, boa noite. Lúcia Maquiné, de novo, Jander Lobato, seu nome é trabalho. Não, é Lobato. De Melo Lobato. A Irlândia Almeida bateu palminha, Leda Guedes, Oeiro Santos também, Oliveira. Agora tem um aqui que eu achei legal. Michel Barros, nosso vereador, Jander Lobato, seu cartão de visita é trabalho. Mas passe um pix pra mim. Ele, não pode, é ano eleitoral, não pode. Leonice Castro, parabéns pelo trabalho, vereador Jander Lobato. Tamo junto. Aquele café tava gostoso, ela disse. Thaisa Brasil, vereador que mais trabalhou em nossa capital. E daqui a pouco eu leio muito mais, que tem mais. Tem Eri o Julian. Eri Santos também, nosso vereador ajudou muito nossa comunidade Canaã. Olha. Ele tá falando agora. Muito bem. Você pode repetir essa mensagem? Na hora. Eri Santos, nosso imposta vereador. Imposta a voz. Não, com aquela voz nosso de... vereador. Nosso vereador. Ajudou muito nossa comunidade Canaã. Muito bem. Olha aqui. Parabéns, comunidade... gente. A Ivânia tá toda orgulhosa porque a neta dela, Laura Maria, se formou lá na doutora do ABC. Olha lá, mandou foto pra gente. Estão lá assistindo a gente na Cidade Nova. O nosso amigo, quem é aqui, rapaz? Kennedy Michel. Romário Feitosa, olha lá. Aí sim. Romário Feitosa, lá da Chapada, tá assistindo a gente. Ele diz o seguinte: programa nota 10, manda um alô pro time que jogou o Atlético Amazonas Futebol Clube. Tá na fase final, Castilho. Opa. Da Copa CDC da Compensa. Olha a rapaziada aí. Aí, garoto. Lá no campo do CDC da Compensa.
Esse Atlético Amazonas imita o Amazonas FC, né? Não é isso aí, meu amigo Romário Feitosa? É do mesmo dono ou não? Então, na final lá do Campeonato da Compensa, a gente manda um abraço aqui pra rapaziada da Compensa. Bonita a camisa deles, aí. Eu gostei da camisa, hein? É, a mesma do Amazonas. Pois é, parecidíssima com a do Amazonas que tá... Ontem perdeu, né, se eu não me engano, lá em Belém do Pará. Mas vai recuperar. É isso? Segundo jogo é amanhã. É aqui, né? É Copa Verde ou o que que é? Copa Verde. São então, dois jogos, lá e cá. Sucesso aí ao Amazonas. Bom, voltando aqui. Essa experiência... assessorando gente tão influente na política, trabalhando em governo e tal, colaborou para o teu mandato? Colaborou para o exercício do mandato? Muito, muito. Porque você vê as coisas, você vê muitas coisas que você não concorda. Né? As pessoas procuram o político, às vezes, e ela vê em você a solução do problema dela. E nem sempre isso é verdade, nem sempre isso acontece. Eu tomo muito cuidado onde eu ando e no que eu falo. Às vezes você vai lá, tem um barranco gigantesco lá. Isso é um custo muito alto para a prefeitura. Só quem consegue fazer isso é o prefeito, não o vereador. E aí se eu digo para lá, eu vou resolver isso aqui e não acontece, você não consegue voltar lá. Você passa por mentiroso. E as pessoas têm uma visão muito, muito difícil do político. A gente sabe disso. E aí eu tento sempre... tomar muito cuidado com isso. Então, eu fui aprendendo nesses quase 28 anos, eu faço agora de vida pública, nesse sentido de trabalhar, assessoria e tudo. Então, eu tento dar o meu melhor. Eu sou um cara apaixonado por isso. Eu sonhava com isso. Tem uma frase que fala que feliz do homem que faz o que gosta, porque assim ele não precisa trabalhar. É isso aí. Eu sou ele. É eu. Tô te falando, nós, sou nós eu, aqui, né? Sou eu, cara. O cara você tem prazer, porque você vem pra cá, imagina. Pra onde tu vai, Yel? Eu vou lá pra aquela... a rádio pra TV de novo lá, fazer aquele programa, aquele vagabundo. Poxa, ainda bem que hoje é quinta, que já tá acabando. Você não tem prazer nisso. Desculpa de ter falado da quinta, né? Amanhã é sexta. Não, mas aí é uma outra... Não, o que é isso? Então, tipo assim, é muito gostoso a gente fazer o que gosta, tá entendendo? E eu sou muito apaixonado, eu sou muito feliz, sou muito grato a Deus por essa oportunidade e eu luto pra crescer ainda mais, pra tentar contribuir de alguma forma pra vida das pessoas. Eu sempre digo que a minha ideia sempre é levar dignidade e qualidade de vida para todos. Vereador, eu sou um dos muitos que ama Manaus, como o Paticha ama. E todas as vezes que eu vejo algo de ruim e com um problema resolvido futuramente, eu uso a bancada do nosso programa porque a bancada nos dá essa oportunidade. Legal. Foi que houve com os bueiros de Manaus? Ainda tem bueiro pra caramba sem tampa. Muito. Muito. Na verdade, foi detectado o problema, mas ainda não a solução. São roubadas as tampas de bueiro. Eu dei uma ideia um dia desse com o prefeito. O João Campos, lá em Recife, ele criou uma tampa de bueiro que ela é de um plástico que não tem serventia para absolutamente nada. O custo também é muito menor do que a do ferro, de nós implantarmos isso aqui. Porque você coloca a tampa do bueiro, o senhor deve ter visto isso, Armando, que tampa o bueiro, uma semana depois já está de novo com buraco, né? Um dia desse eu vi no Instagram, o policial, o cara com a tampa do bueiro andando, o policial viu, fez ele voltar e devolver a tampa do bueiro lá. Mas esse foi um do que nós vimos. A fiscalização tem que ser quem está comprando isso. Essas novas, elas são de... Não. Qual é o material? Essa lá de Recife é de plástico. Não, essa de Manaus estão sendo colocadas. São todas de ferro fundidos. Acho que então... eu vi. Não houve troca ainda. Até onde eu sei, não houve troca. O secretário Renato me disse que ele estava trabalhando em cima disso para que colocasse também essas tampas de plástico que não tem validade nenhuma no mercado, para que nós pudéssemos diminuir esse problema. Plástico duro, né? Plástico duro, para poder suportar impacto. Isso é um sucesso, né? Lá em Recife. É isso aí. Eu não sabia. Legal. Aliás, legal, sucesso bacana. Também é o prefeito lá de Recife. Ele é o fenômeno da internet. País, né? Ele é o fenômeno da internet. É o mais popular do país aos 30 e poucos anos, né? Se eu não me engano. Olha aqui, Jamiles e família, ligadinho na gente do Dom Pedro. Cadê a Jamile? Bota aí na tela, por favor. Tá aí. Agradecendo ao vereador Jander Lobato por estar fazendo um excelente trabalho por nossa Manaus. Eu acompanho ele no Instagram, diz a Jamiles. Jamiles é o nome dela. Lá no Jorge Teixeira, vereador tem trabalhado muito, diz o Albezac Conceição, assistindo a gente no celular, olha aí, YouTube. Ô, Albezac. Minha comunidade tem prestigiado esse grande homem, diz ele aqui. Jorge Teixeira, não é isso, Albezac? Obrigado aí pela tua... A Rosa Augusta também diz o seguinte aqui. Só da comunidade Canaã, somos gratos pelo trabalho que o senhor fez em nossa comunidade.
Nosso vereador. Mas não custa nada pagar uma pizza amanhã. Nós transformamos a comunidade de Canaã. Rosa Augusta, você conhece ela, gente? Nós fizemos uma transformação na comunidade de Canaã. Essa comunidade existe há 10 anos, abandonada pelo poder público. Eu estive lá com o Abezac, que mora no Jorge Teixeira. Uhum. E aí nós, lá tem 7 ruas. Quando chovia, as crianças não iam para a escola e só tinha um caminho na rua para as motos passarem. E o senhor me contou que andando de moto caiu e as pessoas estavam bebendo, acudiram ele lá e eu disse, olha, eu vou trabalhar para mudar essa realidade. E sempre que eu tenho uma oportunidade com o prefeito, eu nunca peço nada para mim, eu peço para o povo. E eu estive com o prefeito, falei com ele, chamou o Renatão no dia e ele disse, nós vamos fazer essa comunidade. Hoje as 7 ruas estão asfaltadas lá, já tem poste lá, uhum. E eu estou lutando para que nós possamos colocar energia lá também. Nós já temos água, só que é de poço, e tem uma bomba nova lá que nós conseguimos através da água de Manaus para que as pessoas pudessem ter água. Poxa, e também asfalto lá. Toda a comunidade está asfaltada. Agora eu vou te falar uma coisa. Outro dia, ano passado, eu ia fazer uma trollagem contigo. A sorte que o celular descarregou. Que não, eu tinha que fazer a trollagem e filmar. Eu estou passando ali na Avenida das Torres. Aí, numa ruazinha assim de barro, eu vi o Jander com a comitiva dele lá, com a equipe dele lá, fazendo... Visitando, né? Fazendo visita. E eu tava num carro preto. Eu disse, eu vou pegar o vereador agora, vou dar um susto dele. É. Aí eu fui com o carro preto, peguei o celular pra filmar, o celular de carregou. Puta merda, não vai valer a pena. O que tu ia fazer? Eu ia dar um susto nele, ia chegar perto dele, ia acelerar, ia voltar. Ia olhar assim e dizer, eu tô aqui, é osso. Eu ia dar um susto nele, eu queria ver ele correr. Se você me permite, é lá na Avenida das Torres, tem uma rua, já é Nova Cidade, chamada Travessa Maria de Magdala. Lá mora a Dona Diva. Quando eu conheci a Dona Diva, de 48 anos, ela tem os braços todas com as veias estouradas. De quê? E ela me dizia que faz hemodiálise 3 vezes por semana. Oh, meu Deus. E ela disse, vereador, para eu conseguir pegar a ambulância, ela não entra aqui na comunidade. Eu pego ela lá em cima. Ela me mostrou uma ladeira de pelo menos uns 100 metros. E eu disse, Dona Diva, eu sempre falo nas minhas postagens que eu luto para levar dignidade e qualidade de vida para as pessoas. E eu lhe prometo que nós vamos resolver a sua situação aqui. A gente conseguiu asfaltar aquela comunidade, consegui colocar energia na comunidade e lá hoje 127 famílias têm água também. Show de bola. E hoje a ambulância pega ela na porta da casa dela. Na porta da casa dela ela pega. Nós fizemos uma reunião um dia desses lá, ela toda bonitinha, toda arrumadinha, toda cheirosa, sentada bem na frente na cadeira, para me prestigiar, para me honrar pela ajuda que eu fiz por ela. É isso, não tem preço. Não tem preço. Isso é muito mais que o voto. Olha aqui, tem homenagem ao Pai Tixa aqui hoje. Tem não. Tem. Nosso chargista oficial, Kennedy Michel, lá do Nova Cidade, mandou essa homenagem aí ao Pai Tixa. Olha aí. Eu amo Manaus. É, botou ali uma barriguinha. Tá tudo certo aí, só faltou a peruca. Esse Kennedy Michel merece um troféu. Que mandou um bem hoje. Mandou, né? Ele tem que fazer uma homenagem do menino do tecado, tocando o tecado. Né? Mas tem que fazer. Eu queria sugerir também ao nosso Wilke Cidade, que veio aqui e nos deu uma entrevista sensacional. É isso aí. Faz uma peruca pro nosso já, pai. Já pedido, já pediu? Wilke. Tá pronto. Sabe o que ele falou? Calma, Cidade. O Kennedy Michel, como sempre, também homenageou o nosso convidado. Bota aí, na tela garoto. Aí, garoto. Bota aí, olha, rapaz. Olha que legal. Uma homenagem. Vamos mandar pra ele, tá? Pra ele. Eu quero. Se quiser moldurar e tal, vamos mandar pra ele. Que legal, ficou muito bom. Parabéns, cara. Bacana. Olha aqui. Aí tem as reivindicações, né? Vamos lá. Marcelo Sodré, do Dom Pedro. Vereador, o senhor precisa dar uma olhada no escoamento da produção rural no Jamais da cidade de Manaus. Está pedindo sua atenção para isso aí. Isso é realmente uma coisa que precisa ser colocada. E mas nós temos trabalhado intensamente nos ramais, principalmente o ramal do Brasileirinho. Nós estamos agora, nesse período que eu estou como vereador, eu lutei muito por isso. Eu entendo que plantar é muito bom, escoar seria excelente se nós tivéssemos como fazer isso. Nós temos ramais que tem crateras lá que cabem um caminhão. Eu tenho fotos disso, eu não estou falando como só porque sou político. Eu tenho foto disso, que eu fui lá na cratera e tirei uma foto. Cabem literalmente um caminhão. E nós já fizemos mais de 50 quilômetros de ramal juntamente com a Prefeitura de Manaus, trabalhando isso. Ramal do Ipiranga está asfaltado, vamos fazer a entrega agora de 2 quilômetros.
Ramal do Galo da Serra, 1,5 km, está asfaltado. Lá tem várias famílias, tem uma empresa que trabalha com farinha de mandioca, farinha de tapioca também lá, fazem goma para vender. São grandes distribuidores aqui de Manaus. E a gente tem trabalhado. Ramal, eu tenho aqui, se eu fosse pudesse falar no todo, na verdade, são mais de 25 ramais que a gente tem trabalhado, feito terraplanagem nesses ramais todos, para justamente levar o que eu sempre digo. Escoar, plantar é importante, escoar é melhor ainda. Mas se você não dá condições pro produtor, não adianta. E o que é... Eu não me preocupo tanto, queridos, com a questão de você plantar e poder escoar. O pior de tudo, Iel, é você não ter direito a pegar uma ambulância quando você está doente. É o pai ou uma mãe que cai, quebra a perna. É uma mulher que tem que parir. E uma ambulância não entra no ramal, porque o ramal não tem condições nenhuma de pegar essa pessoa para levar pro hospital. Eu me preocupo com isso. E quando a gente faz isso, o pessoal do ramal tem muita gratidão. Você vê o brilho nos olhos deles, a alegria que eles têm de saber que são lembrados, principalmente em ano que não é de eleição. E eu trabalho esses últimos 3 anos, trabalhei intensamente, principalmente no ramal do Brasileirinho, levando sempre o melhor para eles lá. As pessoas lá têm muito carinho por mim, eu sou muito grato por isso. Olha, o nosso amigo Nenk, lá do São Francisco, ele sempre entra aqui, ele tem um projeto de jiu-jitsu na Cidade de Deus, que tem muitas crianças. Ele sempre pede o apoio das autoridades, porque ele faz sem o apoio de ninguém. Tá pedindo o apoio do vereador, o Nenk que tá aí na tela, tá assistindo a gente lá no São Francisco. Agora bota a foto do projeto. Cadê a foto do projeto? Tá aí o projeto que ele faz lá na Cidade de Deus, junto com a rapaziada lá. Vamos passar para a assessoria do vereador para entrar em contato com você, tá, Nenk? A Leda Geber, que tá lá na Avenida Torquato Tapajós, bairro Colônia Terra Nova, mandou um vídeo aqui com um recado pro vereador. Bota aí na tela. Pode exibar, pirotela. Tá no ponto? Oi, vindo aqui, né, para agradecer. Hoje é o Dia Internacional da Síndrome de Down e eu vim aqui agradecer em especial na direção do vereador, né, Jander Lobato, em relação dele ter visto, né, a importância do meu filho de trabalhar, fazer parte da sua equipe, em que ele foi sensível em perceber em que o meu filho Lucas poderia desenvolver, né, seu trabalho ali na Câmara Municipal de Manaus. Então, vereador, mais uma vez, muito obrigado por essa oportunidade de ter abraçado meu filho e ter colocado na sua equipe. Eu tenho eterna gratidão. Obrigada. Legal, bicho. Luquinhas, Lucas trabalha conosco. O Lucas, ele é da minha igreja, lá da Restauração na Ponta Negra. Sempre vejo ele, é gente boa, figuraça. Eu via muito ele lá tirando oferta, né, com a salva, passava por nós, tudo, e eu falei pra minha esposa: quando eu ganhar para vereador ano que vem, eu vou chamar esse menino para trabalhar comigo no gabinete. E aí eu fui fazer umas compras lá na antiga Pedrosa, que hoje é Queiroz, e ele trabalhava lá. E aí eu disse para minha esposa: poxa, eu não chamei esse menino. Isso a gente já estava em abril para maio. Aí ele encontrei com o pai dele um dia lá no Mindu, e eu disse assim para ele: o senhor aceitaria que seu filho trabalhasse lá no gabinete conosco? Ele disse: poxa, seria muito legal. Eu disse: só que lá não é carteira assinada. Não, nós não pagamos um salário mínimo. Na verdade, o gabinete paga mais que um salário mínimo para os funcionários dele, para os nossos funcionários. E aí ele foi lá, e no dia que ela foi assinar a ficha dele lá do trabalho, ela chorava que ela quase não conseguia assinar. E o Luquinhas tem suas limitações, como todas as crianças com síndrome de Down, mas a gente tenta fazer com que ele se sinta útil lá. Ele vai pegar uma garrafa de café lá no local, ele vai no almoxarifado pegar uns copos, pegar um papel chamex, né, que a gente chama, ele vai levar um documento para mim lá no plenário para que eu possa assinar, e a gente tenta fazer com que ele se sinta útil lá e se sinta muito amado. Ele é muito, muito querido por todos lá no gabinete. Bacana. Como é o nome daquele outro fortinho que trabalha lá também? É o Cláudio. Cláudio trabalhou conosco. Cláudio. Mas o Cláudio é chato, olha de vez. Mas ele é uma figuraça. Ele tá voltando então, lá comigo querendo almoço. O Cláudio é chato. Não é porque é o Cláudio. Tem câmera em mim, cantando. Ei, Cláudio! Para de ser chato. Quando é não, Cláudio, é não. Tio, Gigi, não! Tio, oi! Para, Cláudio, já deu. O Cláudio é uma figura. O Cláudio é um artista. Tanto quanto o pai chato. Apatista, né? Mas todo mundo ama o Cláudio. O Kennedy Michel me pediu, porque ele disse o seguinte: eu não podia perder essa piada. Cadê? Então, ele fez uma outra charge que ele mandou pra gente. Ele disse que não podia perder, olha aí. Cadê a imagem? É o Bosconaro que deixou o memezão pra trás. Bosconaro, tá ok, bô? Como é que é aí? O seguinte é esse, Kennedy Michel, parabéns pra ele aí, bô. Brincadeira, sadia aí, tá ok?
Tu tá vindo, né, aí? Eu tô vindo aí, né? Eu tô ok. Tô vindo aí, mas eu tô liso. Que alguém tá quiser liso. Fazer um pique, sim, pra mim. Eu tô aceitando aí. Dessa vez, se quiser participar da Moça Teatro, tem que pagar, né? É verdade aí, é isso aí. Eu vou dar uma festa lá no Ferro de Gomar, tá ok? Ah, vai lá no Ferro de Gomar? Vou lá no Ferro de Gomar. Quem quiser ir lá ver as porcarias, só me seguir lá, tá ok? Valeu, querido. Será que o vídeo da Cleide já tá pronto aí? O vídeo. Já temos aí as imagens da Cleide? Já? Ah, rapaz, bora botar hoje. A cidade tá. Só comenta isso. É. As faixas. Eu alguém passei. Sabe o nome dele que colocou? Rapaz, ninguém sabe, né? Porque ele só fala na Cleide, né? É. Bota aí na tela. É vídeo, é? É vídeo, então bota vídeo, o vídeo, bota o vídeo, bota o vídeo. Bota Cleide, o vídeo. Volta pra Cleide mim. Mas, mulher, volte logo é pro rapaz. Eu não sei que foi a besteira que ele fez. Né? Mas volte logo, mulher. Aqui na passarela aqui do Aleixo. Bora logo, mulher. Cuida. Dentro de coisa. O rapaz gosta de você. Bora, cuida. Cleide. Tem foto. Essa aí é outra passarela, né? Outra passarela. Eu vi lá no São José. Ei, Cleide, quem é você, Cleide? Se quiser aparecer aqui, aparece. Virou moda agora, né? Depois de um. Você que está nos assistindo, bicho, você que conhece a Cleide, eu peço a você que, pelo amor de Deus, fale com a Cleide para ela voltar para esse rapaz. Esse rapaz, bicho, já deve ter feito muitas besteiras na vida dele. Mas quando um cara, bicho, tem dignidade, escreve faixas e coloca lá, bicho, eu ajudei a esticar essas faixas, bicho. Ele disse, pô, me ajuda, eu digo, a única coisa que eu tenho é a minha cabeça. Ele se apoiou na minha cabeça, esticou as faixas lá. Por favor, Cleide, volte. Deixa eu te falar que tu não tá com moral, não, bicho. O que esse bicho quer falar comigo? Tu não consegue mais se eleger nem vereador, nem porteiro. Por todas as madrugadas. Ah, agora sim, agora sim, agora... Agora sim. Alô, Cleide. O cabeção não consegue nada, não, mas o louco toda madrugada vai, vai. Por favor, você que está aí, apaga essa luz aqui do estúdio, você. Apaga a luz. Aí. Alô, Cleide. Sua filha de uma égua. Volta para o rapaz, Cleide. Chega dessa palhaçada. Nem bonita tu é, Cleide. Para de se esconder, Cleide. Eu sei que tu vem de Tucumã lá na feira da Manaus Moderna, Cleide. Então deixa de palhaçada e volta para o IEL, Cleide. Pra mim? Quem pra será quê, que rapaz? Botou essa faixa, Dona Beth, depois dessa, a Dona Beth vai me receber com porrete lá em casa. Pare com isso. Mas é legal isso, né? Essa declaração de amor. Eu acho bacana. Vamos descobrir quem é essa Cleide. Ô, Janda, me diz uma coisa. Qual é a diferença entre uma eleição para vereador em Parintins e uma eleição para vereador em Manaus? E eu, na verdade, até... Parintins, o pataco é menor, né, Jânio? Não, na verdade, a estrutura ela tem que existir. É, eu acho que em 2000 e 2004, eu não estava... Tinha maturidade para ser vereador ainda. É, eu não penso assim, ah, o povo não me quis, a minha cidade não me aceitou. Eu posso fazer muito mais por Manaus hoje do que se eu fosse vereador lá. Muitas pessoas procuram a gente para... uma consulta, às vezes um exame, pede uma ajuda, uma cesta básica, pedem para que a gente faça um transporte, uma passagem. É, eu sempre ajudo muitas pessoas de Parintins lá. E talvez... A comunidade de Parintins aqui em Manaus é tão grande quanto as daquelas cidades, tipo a Juruti, sim. Cidade dele, Oriximiná, Óbidos, Alenquer. A comunidade de Parintins é grande, sim, aqui? É muito grande e a gente tenta, na verdade, como não existe uma questão de um encontro, nesse posicionamento, como tem Juruti, como tem Óbidos. Então, eu tento procurar algumas pessoas que são cabeças para falar, divulgar o trabalho da gente. A tia Francisca Teixeira é uma mulher muito, muito ligada a isso e ela me ajuda bastante. Eu tenho um trabalho muito... Eu estive em Parintins agora no final de semana e eu fui nas rádios lá justamente para falar do trabalho. As pessoas sabem que eu sou vereador aqui em Manaus, sabem que eu sou de Parintins e sabem que eu ajudo muitas pessoas. E assim, é ajudar por uma gratidão por tudo que... Eu vim de Manaus com 20 anos só, Iel. Entendeu? Então eu tenho mais passou tempo. Passou toda a infância, a juventude, a formação, sim, foi lá, né? Eu lembro que meu pai disse dia 14 de agosto de 95, se você não for agora, você não vai mais. Uhum. E a gente pegou o barco, com uma mesa, quatro cadeiras, um colchão, as roupinhas, e viemos embora, eu e minha mãe. Eu passei um tempo ainda aqui dormindo no chão,
no chão, no colchão, né? Até que as coisas fossem se estruturar. Quem tem filho que manda para fora para estudar, sabe o quanto é difícil, porque literalmente você tem duas famílias. Você tem duas famílias para sustentar. E meu pai, com muito esforço, nós tínhamos uma drogaria em Parintins, ele era funcionário público. Minha mãe foi professora, foi diretora de uma escola lá por 28 anos, muito querida. E a gente foi lutando, lutando, e hoje, graças a Deus, nós somos três irmãos, o Gender, eu e a Franciene, todos já formados, todos com suas famílias, e a gente, cada um cuidando de si, quando precisa, se junta para cuidar um do outro. E comer aquele bodó, né? E quando tu certo. Volta em Parintins, Gender? Ah, chegou o Gender, filho ilustre de Parintins, vereador na capital de Manaus. O Gender vai na rádio, dá uma entrevista aqui, ali, saiu da rádio, alguém vê o vereador aí. Tá na hora de pagar um negocinho aqui. Rola muita facadinha, não? A gente ajuda, a gente ajuda. Mas sangra muito? Não, muito não. Na verdade, você só dá quando quer. Ou tu diz assim, quem resolve é o Gender. Não, não, não. Cada um cuida de si, como eu falei aqui agora. Não, é gratificante as pessoas reconhecerem o seu trabalho. Lá em Parintins agora, quando eu fui, foi muito bacana. Muita gente querendo tirar foto comigo. E eu não ando com o Gender lá. Porque andar com o Gender, você não tem vez. Todo mundo quer tirar foto com o Gender, todo mundo quer abraçar o Gender, aí eu fico de fotógrafo. Me daqui que eu tiro, me daqui que eu tiro, me daqui que eu tiro. Entendeu? Mas será que ele vem candidato a deputado, a vereador, o Gender? O Gender? O Gender tem, na verdade... O Gender, prefeito de Parintins. O Gender é um exemplo de gestão, né? O Gender ele é conseguiu 2 anos de vitoriosos no Boi Bumbá, ele conseguiu resolver o problema das contas, que era uma vergonha o boi não ter certidão negativa durante todo esse tempo. Você tem que dar um dinheiro pra uma pessoa, pra pessoa chegar e dar o dinheiro pro boi. Já pensou, era um negócio gente. Totalmente desorganizado. Pro tamanho que é o boi, né? As pessoas não sabiam disso. E você tem muito orgulho do Gender, do trabalho que ele fez lá. O Gender sonhava em ser presidente do boi como eu sonhava ser político. Era um sonho dele isso. E ainda bem que ele conseguiu, foi um exemplo, conquistou muitos amigos lá. E ele é muito respeitado pelas duas nações. O que é muito difícil, porque lá quem é um verdade. E não aceita o outro. Até brincava com ele, vem pra cá, vem ser presidente do garantido e tal, né? Uhum. Ia ser muito bacana, ele é muito reconhecido isso e ele tem, tá seguindo a vida dele aí, tem muita coisa pra acontecer ainda. É, e o Jandro tem um carisma, né, também, é uma gente boa. Olha sem aqui. Contar que ele é bonitinho. Eu gosto do Gender. Tu gosta? Eu gosto que ele é sempre dele, me deixa nos camarotes. Jandro é o Jandro é vereador, é autoridade, é diferente. Ah, mas o bonitinho é o outro. Não, isso aqui é maravilhoso, o outro é bonitinho. Puxa saco. Olha, a Socorro e a Sara gostaram da homenagem do Kennedy Michel ao vereador, fizeram foto com a homenagem lá atrás, estão acompanhando o mais atuante da Câmara direto da Compensa 1. Ah, Socorro! Estão na amiga. Compensa 1 assistindo a gente. Já o Neto da Morada do Sol quer saber como é que ele fala com o vereador sobre a CEMEF. Tá uma vergonha o atendimento ao contribuinte. Nós vamos passar o seu contato para a assessoria do vereador. Inclusive, tá na tela aqui, ó. Põe na o tela, contato véio. Da rede social e o celular. Isso. Viu, meu amigo Neto da Morada do Sol? Entre em contato com ele agora, que ele atende, né, vereador? Fala, com ele, certeza. Ele retorna para você e vamos ver aí, registrada a sua reclamação. O Alcebiades, que está lá no Galileia, diz assim, olha aqui, o Rio Negro só pega goleada no Barezão. Deixa esse Rio Negro, Iel, e vem ser feliz no Nacional. Ô, Alcebiades, ontem eu fiz um protesto, você me dá aqui a oportunidade mais uma vez. Foi uma vergonha o que aconteceu em Rio Preto da Eva. Presidente do Rio Negro precisa, o Washington Daneriais, precisa explicar o que aconteceu, precisa dar uma satisfação para a torcida, para a gigante torcida do Atlético Rio Negro Clube, entre os quais eu me incluo. Foi uma vergonha. O senhor precisa explicar isso, presidente. O que aconteceu lá em Rio Preto da Eva? Teve manipulação de resultado? Se teve, tem que punir quem colaborou. Se não teve, é pior ainda. Porque abandonar o jogo aos 23 minutos do segundo tempo, perdendo de 7-0, é coisa de covarde. Eu tô errado. E o Rio Negro não merece isso, presidente. Mais uma vez, falando aqui como um torcedor revoltado, um torcedor do Galo, de tanta tradição, 110 anos de história, não pode passar por isso. Então, presidente, dê satisfação à torcida. O senhor está calado. Dê satisfação à torcida. Não é já isso? Veio aqui o presidente? Veio o anterior, que era o nosso amigo Jefferson Oliveira. Tá, eu tava confundindo. Que foi apeado do carro. Olha aqui,
A rua atravessa São Pedro e a Rua do Campo. São muito gratas ao vereador aqui no Jorge Teixeira. É, ele está trabalhando para transformar a vida. Mandaram foto das ruas. Pô, tem lá. Foi recapeamento, né, vereador? Isso, não, na verdade lá nunca tinha sido, fazia 15 anos que não tinha tava asfalto bairro, lá. Tava no bairro. É, hoje nós fomos lá, começou ontem o trabalho, hoje nós fomos lá para registrar também. E lá, nós, lá é como se fosse um círculo. Nós vamos asfaltar todo lá, a Prefeitura de Manaus vai asfaltar tudo lá através do requerimento também nosso. Bacana, olha, vamos pro intervalo comercial, tem mais meia horinha de programa logo depois do intervalo. Vamos continuar batendo papo e colocando, claro, pessoal, a sua participação. As reivindicações de vocês também. Nós não estamos pedindo para ninguém mandar mensagem positiva para o vereador, não, tá? O pessoal está mandando espontaneamente, a gente coloca aqui. Assim como a gente coloca também as reclamações, as críticas. Vocês sabem que aqui a gente não releva nada, não. Muito errado. Então, se tá chegando mensagem sobre o trabalho dele, é porque ele está trabalhando. Então, está chegando aqui, a turma está se manifestando. Tu tá com frio? Tá morrendo de frio. É, né? Pois homem é bruto, homem. Labirinto. Diga. Tu vai ser candidato a vereador? Rapaz, eu sou o candidato a prefeito, rapaz. De Manaus? Eu quero ver o couro comendo couro. Conhece esse sotaque aí? Tô nem vendo, já tem um nordestino aqui. O Alfredo Nascimento conseguiu, né? Pois é, tá todo enroladinho aí, tá pintando cabelo dele de cor de caju. Tá todo... Só ele, né? Só ele. O rostinho dele tá não todo enrugadinho. Por aqui pintando rapaz, cabelo não de tem caju. Não, já nasceu assim. Como dizia minha mãe, grelou desse jeito. Grelou. Já tamo de volta, não sai daí não que tem mais, pode mais, logo depois do intervalo. Vai, Gatinho! Vem sentir essa pressão! Pode mais!
essa pressão. Pode mais. Estamos de volta com o Pode Mais ao vivaço nesta quinta-feira, 21 de março, recebendo hoje aqui o parintinense que deu certo na Câmara Municipal de Manaus, vereador Jander Lobato. Aliás, rapaziada, ele me lembrou, eu citei, né, políticos que não conseguiram se eleger vereadores. Doutor Gomes, que não conseguiu se eleger em Rio Preto da Erva e depois se elegeu em Manaus, né? Citei o Roberto Cidade, que não conseguiu se eleger vereador, mas depois se elegeu deputado estadual. Ele lembrou bem, nosso prefeito de Manaus, Davi Almeida, não conseguiu se eleger vereador em 2004 e depois, em 2006, se elegeu deputado estadual e iniciou essa carreira que está aí até hoje, como hoje, como prefeito. Ih, rapaz, toda vez que tem político aqui, ele aparece. Bota a minha música que eu quero descer um pouquinho. Rapaz, o senhor tem que descansar. Eu gosto de ouvir essa música. Toda vez que tem político, o senhor quer vir aqui. Eu convidei o Amazonino, mas ele tá cansado. O Amazonino tá cansado? Ele disse, não, ainda tô curando os pecados depois disso. Ah, ele tá no purgatório. Tá no purgatório. O senhor já subiu? Eu já subi, eu tô aqui, queria dar um conselho pra esse rapaz. Que conselho tu quer dar? Pergunta, eu não vou olhar pra ele, senão eu levo ele comigo. Senão tu puxa, né? Eu puxo ele. Pergunta dele. Então não olha pra mim também, não. Não, mas tu já tá mais pra lá do que pra lá. Olha pra baixo, olha pra baixo. Qual o conselho? Ele é candidato à reeleição? Pergunta dele. Pergunte. É candidato à reeleição, vereador? Sou candidato à reeleição. Vou dar uma dica pra ele. Qual é a dica? Olha, comece a comprar rabeta, motosserra. Rabeta, motosserra. Forno de farinha. Forno de farinha. Começa couro de jacaré. O jacaré é bom, obrigado. Vou te puxar, hein? Que mais? Deixa eu lembrar. Cesta básica. Cesta básica. E camisa com o nome dele, tu caderno. Sabe, tu sabe que na tua época podia. Agora não pode mais. Não, ele vai preso. Mas aqui não pode mais. Aqui não é o Pode Mais. Não, nós, o programa é Pode Mais. Mas então, político não pode mais fazer isso, não, mano. Pode, pode sim. Pode? Olha, se tu for preso, um dia tu vai morrer, tu vem pra cá. Não dá em nada aí isso. Aí não tem remédio pra garganta. Rapaz, eu acho que é cabelo. Aí sabe, tem isso, né, chefe? Tem. Sabe com o que eu falei ontem que passou nu do meu lado? Quem? O Thiago de Mello. Oh, meu Deus. Passou nu aqui cantando uma poesia. Nosso grande artista. Um abraço nele, um abraço Eu queria ver o Arlindo Júnior, ainda não vi ele. Não? Ainda não. Mas com essa música toda, ele ainda não chegou pra gente? Ainda não vi. Ele disse: olha, eu acho que tu vai ver o Chico da Silva e não vê o Arlindo. não deseje isso pro nosso poeta. Calma, já quer. Sobe a música aí, cachorro. Sobe, só empina, compadre, empina, compadre. Vai lá, atrás de um pente fino pra fazer um chá pra essa garganta. Vereador Janda, vamos fazer uma colocação aqui fora da política, que é assim. Primeiro deixa eu colocar aqui. O Alzimar está fazendo uma pergunta interessante aqui, mas deixa eu fazer a pergunta. O senhor disse aí que o senhor frequenta a igreja da Restauração. Sim, na Ponta Negra. Como é que é essa convivência aí com um boi de Parintins, de um evangélico? Na verdade, eu já não via para Parintins há 11 anos. Uhum. E esse último ano eu fui por um respeito ao meu irmão, porque eu entendo que era o sonho dele e eu tinha que acompanhá-lo. Uhum. E eu estava lá, ajudei de todas as formas que foi possível. E estive do lado dele, torcendo por ele, e fiquei muito feliz quando ele ganhou os títulos. Comemorei com ele essa realização, mas eu já não vou para o festival, já não ia para o festival há muitos anos, desde quando comecei a frequentar a igreja. Entendi. Olha, o Alzimar Ribeiro, do Alvorada, diz que o Bosco é nota mil. Quem é o Alzimar Ribeiro? Tá, abraço, ali, querido. Tá elogiando. Obrigado, mas ele diz aqui, por que que o vereador tem tão pouco horário de sessão ao longo da semana? Ele diz que o horário de trabalho na Câmara é muito reduzido, é isso, vereador? Na verdade, o horário é 9 horas, começa 9 horas o pequeno expediente ou grande expediente, depende de como que o presidente divide isso. Nós trabalhamos de até 1 hora da tarde, às 13 horas. Na terça-feira só é grande expediente, que é para você falar e divulgar o seu trabalho que você fez. E na quarta-feira, novamente, pequeno e grande expediente, que são as votações. Isso não foi decidido por mim. Eu já cheguei e já estava assim.
eu também não posso querer trabalhar com uma hipocrisia de querer trabalhar de segunda a sexta, todos os dias na Câmara, de 8 até as 6 da tarde, porque o trabalho maior, e eu, assim, isso é o que eu penso, eu respeito os outros colegas, o trabalho maior não está lá na Câmara, o trabalho maior está na cidade de Manaus. É quando você sai, que você vai numa ponte que está caindo, que está toda podre, que você resolve essa ponte, que você vive essa realidade, que você consegue mudar a vida das pessoas. Isso aí, Entendi. Olha aqui, a nossa amiga Charla Leal também está no Jorge Teixeira, disse que ela viu o seu trabalho lá e está parabenizando aqui. O Orlando está assistindo a gente lá na Praia Grande, em Rio Preto da Eva. Bota a imagem dele. Um abraço, Orlando, aí no Rio Preto. Falei do Rio Preto ainda agora aí, do Dr. Gomes, e o Orlando reagiu aí, está assistindo a gente lá. Obrigado. Eu sou a Jane da comunidade Canaã, sou testemunha que o vereador fez um bom trabalho na nossa comunidade, diz a Jane aqui, outras pessoas se manifestando também. Legal. Como eu falei, tudo que vocês mandam a gente aqui coloca, porque aqui a gente não tem filtro, não é isso, Armando? A gente vai tocando conforme a música que vocês tocam aí. Então, se veio mais elogios do que críticas, é porque... naturalmente o vereador está trabalhando. Não tem ninguém reclamando disso aqui não, tá, vereador? Uhum. Só estou colocando porque parece Legal. Que a gente está fazendo um programa sob encomenda. Não é. Aqui a gente está colocando o que vocês reverberam aí nos bairros de vocês. Vereador, eu fiz essa pergunta a todos os vereadores que já vieram aqui, porque é uma curiosidade minha. Eu não estou, apesar de conversar com muita gente aqui Sim. todos os dias no Pode Mais, mas eu não estou na rua vendo os humores eleitorais, porque a gente trata aqui de tudo, não é só de política. Né? Tratamos de saúde, tratamos de esporte, tratamos de cultura, tratamos de tudo. Só acha que essa eleição desse ano vai ser uma eleição ideológica, direita e esquerda, ou vai ser uma eleição comunitária? Eu diria que eu acho que tem um pouco de cada. A gente tem um reconhecimento que o prefeito Davi é muito trabalhador, todos reconhecem isso, e a gente tem que comunicar isso para que isso chegue nas pessoas. E nós temos um outro candidato que teve um crescimento muito grande, que trabalha de uma forma muito de mídia, de social, e que nós não temos como desconstruir, porque não tem nada construído. Eu sempre falo isso, eu não gosto de falar mal das pessoas. E o falar mal, você tem que ser muito consciente do que você está falando. Eu penso que vai haver, no momento certo, as pessoas irão cair no racional. E você vai saber na mão de quem você vai entregar a cidade para governar. Porque é muito importante a cidade que nós vivemos, que nós amamos, nós sabermos quem cuida, como é cuidada, por mais que não seja o perfeito, mas saber de que forma que nós podemos cuidar da melhor forma possível e quem é essa pessoa. A eleição está praticamente decidida na questão de segundo turno, a gente vê, era assim. Uhum. E agora houve uma mudança que... Ah, o senhor acha que é Davi e Amon no segundo turno? Acho. Se fosse... O Roberto Cidade e o Alberto Neto não metem a cabeça nessa disputa. Aqui é a minha entrevista, sua percepção, né? É a minha entrevista. Sim, eu penso dessa forma. Uhum. Eu acho que tem muito candidato Chico Xavier. Tá mortinho, mas fica mandando um recado. Olha, esse menino mandou bem, hein? Mandou bem agora. É piadista, tá legal. Eu fico jururu todas as vezes que eu pego Gostei da frase. Gostei, até notou, né? Aqui. É antiga, né, eu... Repito, fico jururu quando eu pego o resultado de uma pesquisa que diz que a Câmara Municipal vai mudar 40% na eleição que vai vir, 35%, porque na realidade o que nós, habitantes dessa cidade, queríamos é que todos fossem reeleitos, porque provavam que estavam trabalhando pela nossa cidade. Mas não acontece isso. Para esse ano, já vem a eleição aí, já tem uma pesquisa que aponta quanto é que vai acontecer de mudança em percentual? Armando, o que a gente ouve falar lá é que será o ano que mais voltará vereador. O que que eu vejo? A gente não sabe onde é que está. Deveria ser uma meritocracia isso, né? Se você é bom, você continua no ar. Claro. Se você não é, você sai. O que me causa estranheza é que, se é tão bom trabalhar, por que que 41 não trabalham? Essa é a minha grande dúvida. E eu continua. E o meu receio também é que até onde que vale a pena trabalhar. Eu ganhei para isso. Eu passei, Armando, Bosquinho, Maestro,
um ano e meio orando, pedindo para Deus que se eu ganhasse a eleição eu não ficasse arrogante e prepotente. Você que está muito tempo na política, você sabe como é que funciona. Infelizmente, as pessoas mudam. E aí você perde o seu maior... o principal da sua vida, que é que eu não passo, eu passei pelo Amazonas Shopping, que eu tenho com o Armando, virei de costa para ele, fingi que não conheci, porque parece que tem me pedido alguma coisa. Eu era muito amigo do Iel, via na casa dele, mas agora eu sou vereador e eu não tenho mais tempo, sabe, Iel, e tal, tal, tal. Eu não aceito isso. Às vezes eu saio de casa ligando para as pessoas, porque a meia hora que eu tenho de casa para a Câmara, para dar um alô, para dar um parabéns para ti, para te ligar, saber como é que tu tava. Ontem uma senhora que tá com câncer, ela é professora da CEMED, e eu descobri que ela estava com essa doença, e eu disse que a gente ia ajudá-la de alguma forma. E vira e mexe, eu tô em casa, eu mando uma mensagem para ela. Como é que a senhora tá, Francisca? Como é que você tá, querida? Tudo bem? Deus te abençoe, tô orando por você. E ontem, numa reunião, ela estava lá e ela disse, o senhor não tem ideia de como mexia comigo, recebeu uma mensagem perguntando como é que eu estava, o quanto isso me fazia bem. Isso não me custa nada. Só uma questão de querer ou não querer. Eu aumentei as minhas amizades depois que virei vereador. É bem verdade que a gente que é político, e é o, talvez concorde comigo, a gente tem mais aliado do que amigo, né? Mas hoje, até hoje, eu almoço com meus colegas que formaram comigo em 2020. A gente senta pra conversar, tem um grupo de formandos de 2020. Em 2001, perdão, eu formei em 2001. E eu tenho esse grupo ainda. E pra mim é muito prazeroso saber que depois de 23 anos eu posso contar com a sua amizade, com o seu voto, com carinho e respeito deles. Olha aqui, rapaz, programa Pode Mais, boa noite, Pode Mais, equipe show. Esse vereador é bom, hein? Diz o Ivan da Cidade Nova, Núcleo 15. Bom, pensei que fosse o Ivan VIP. Diz que tá morrendo de rir lá. Esse boto é demais, diz ele aqui. Valeu, garoto. Aqui também o Edilson Veras, do Coroado. Quanto é que tu tá distribuindo de Pix hoje, tu? Eu? Esse programa é maravilhoso, esse Bosco imitando o saudoso Gilberto Mestrinho é top. Eu vejo isso como uma eterna homenagem ao nosso ex-governador. Parabéns a todos. Não, fica lá. Vai descansar. Aqui, mandando um alô pro vereador Jander pelo belo trabalho que ele fez. Valeu, Jander. A Márcia da Cidade de Deus. Gratidão ao vereador pelo belíssimo trabalho de recapeamento asfáltico no Jardim Imperial, bairro Flores, ao lado da Ípica da Nilton Lins. Diz a Maritza. Conte conosco sempre, ela está dizendo aqui. Professora Maritza. Professora Maritza é o nome amiga dela? Amiga da minha mãe de Parintins. Hã? Amiga? Foi amiga da minha mãe de Parintins. Ah, muito bem. E ela mora aqui hoje. Olha lá, vamos aqui abrir um parêntese, porque o nosso telespectador José Neves, da Cidade Nova 2, ele quer fazer uma denúncia. Os trabalhadores da Porto Seguro Construções e Serviços não estão recebendo vale alimentação há 5 meses. Estão vivendo uma situação muito difícil e ainda estão com as férias e os salários há 4 anos sem ser pagos. Porto Seguro Construções e Serviços. É a denúncia dele, gostaria que alguém tomasse alguma providência. Então as autoridades aí do Ministério do Trabalho, vamos ficar de olho aí na Porto Seguro Construções e Serviços. Tô ligado no programa, parabéns ao vereador, diz o Raimundo Pérez, que está lá na União da Vitória, próximo da barreira. Valeu aí pela sua audiência e o pessoal se manifestando aqui pelo trabalho que é realizado. Ó, nós estamos convidando todos, tá, rapaziada? Se algum não quiser aparecer aqui porque não tem trabalho para mostrar, a culpa não é nossa. Até o Sassá. Até o Sassá. Mas nós vamos convidar todos aqui para bater um papo com a gente, para dizer o que está fazendo, e a gente aqui vai colocando também as reclamações de vocês. Sabe quem está assistindo a gente? A Márcia Novo. Ah, é? Tá lá no meio do rio, acho que ela tá tirando flutuante. Rapaz, aliás, a decisão judicial foi para tirar só os abandonados agora. Eu acho que ela correu para lá para dizer que o dela não é abandonado. E ela quer saber sobre esse lance da Cleide aí, ela tá morrendo de rir. Ah, é? Ela mandou até um vídeo, eu mandei pro Gideão. Tá pronto o vídeo aí que a Márcia Novo mandou para nós? Hã? Então prepara aí. Vereador, essa história dos flutuantes, hein? Que polêmica, né? Começa amanhã, se não me falha em memória, a retirada já dele. Já foi dada a ordem para ser retirado. Serão 100 homens da prefeitura trabalhando com isso. Hoje eu conversava com o pessoal da CEMUSP, né? Ficou para a responsabilidade da CEMUSP. São 100 trabalhadores? Ele deve estar muito chateado, ele. Na verdade, assim, para alguns, se forem tirar só os abandonados, né? É uma informação ainda que está muito distorcida nessa questão. O que é certo é que o Oriente anda é muito flutuante, né?
no Tarumã, impressionante. Quase 1000. É, a gente sabe que aquilo ali não faz uma bem cidade, pro Rio. Uma cidade, né? Né? Mas aí também tem que ser feito uma justiça, que todos saiam e não tenha privilégios para ninguém. Como é que isso vai ser feito, Saimão? Tocar fogo nele depois? Pois é, não, é, o custo disso, é, se tiver batendo todas as informações, está em quase 15 milhões de reais. Para retirada? Pra retirada de tudo. Uau. E para onde que vai levar isso? Porque você não pode queimar, você não pode... É, vai ter que ter um local para levar e a gente não tem. Imagina, pra onde você vai botar? Eu acho que a solução era doar para os ribeirinhos, né? Não, tipo, o cara desmontaria e montava a casa dele na terra firme. Existe uma diferença, Armando, que o flutuante, que o Armando tem um flutuante lá para brincar com a família todo final de semana. E o Iel tem um flutuante, por exemplo, que é um restaurante. Existe essa diferença também para o IPAAN e para os outros órgãos. Então esses ficariam e os outros não, desde que tenham todos os procedimentos que são necessários. Esses flutuantes, eles pagam o IPTU, não? Não. Penso que não. Eu acho que não. Ele tem, tem uma taxa de marinha, se eu não me engano, né? É, eu esqueci o nome agora, que chama da marinha. Mas para esses que funcionam dessa forma, como comercial. Literalmente comercial. Olha, a comunidade Canaã tá em peso aqui. A Bianca também entrando. O pessoal gostou lá do trabalho, hein? Bom, muito legal, bom. Legal. Essa comunidade Canaã fica onde, exatamente? Ela fica no Jorge Teixeira, perto já do ramal do Ipiranga. É uma comunidade antes do ramal do Ipiranga. Beleza. Nós fomos no ramal do Ipiranga, as comunidades foram lá conosco, comunitários me levaram lá. E nós comuniquei ao prefeito, que pediu que o Renato, secretário de obras, fosse lá comigo. Ele autorizou que fosse asfaltado e as coisas aconteceram lá, graças a Deus. Bacana. Márcia Novo na tela. O que, que ela mandou para nós? Bota aí a Márcia. Olha, eu tô aqui, é Márcia Novo, passando para dizer que eu tô no trânsito aqui, escutando o Pó Demais, morrendo de rir com essa história da Cleide. Esse cara foi bater lá no meu programa, no Fuleiragem Show. Inclusive, me inspirou, já fiz uma música, já vou estar lançando uma música, hein, Cleide? Volta logo para mim. Vai ter, se prepare, hein? Mano, essa história é muita onda. O cabra foi, eu acho que pro Remus, pro cabaré, fez raiva pra Cleide. E eu já disse pra Cleide, não volte não. Esse cabra é sem vergonha. Beijo, meus amigos. Valeu, um cheiro. A Cleide, uma hora dessa, tá fazendo a zoia. Foi na Saveiro. A Márcia estreou, ela citou aí, ela estreou um programa, né? Estreou, numa rádio? Estreou. É na FM do Povo? Na FM do Povo, todo sábado. Dia de sábado, que horas é o programa dela? Acho que é 18 horas, horário do Rush, 18 né? horas. Confirma aí pra nós, Márcia. Oi, El, pra coisa aqui, desculpa. O meu filho mandando mensagem aqui pra mim, o Matheus, meu filho amado, dizia que ele queria me corrigir. Só vão ser retirados os flutuantes que estão abandonados. Foi a decisão agora mais recente, foi essa de retirar os abandonados e não são poucos não, viu? Tem muito abandonado. Tem um bocado lá. O camarada constrói e deixa lá. Constrói, aí a concorrência, ele virado, não conseguiu faturar. Não conseguiu manter. A estrutura é menor do que o outro, que é uma estrutura com o da Márcia, por exemplo, é sensacional. Mas aí tem um lá que não consegue, aí o cara deixa lá. Não tem utilidade para nada. Então, aí eu acho que já sai uns 200, né, velho? Pelo menos, tem muito. Aí eu acho que já sai uns 200. Você vê que tem muito. Mas ainda vai ficar muito, claro. Meu irmão. E é um risco enorme para o Rio. Gabinete aberto sempre, vereador? Como é que o senhor trabalha? Sim, a gente, o gabinete 20 lá da Câmara Municipal de Manaus está sempre aberto. Na verdade, assim, eu não sou uma pessoa muito de estar dando as coisas. Então as pessoas também não procuram a gente porque sabem disso. Até porque alguém, às vezes, é diferente você ter uma necessidade e você pedir, né? Eu ando algumas vezes em local, quando eu tô entrando no carro, o cara chega para mim, vereador, o senhor pode me dar 10 reais porque eu queria comprar meio frango, para meia banda de frango para mim. Uma pessoa dessa não é pidão, ele é necessitado. É diferente do cara que vê que é político e tá tal. No rosto, né? Tá no rosto. Aí a gente percebe. É diferente que tu tá lá, o cara diz, vou dar uma facada nesse cara aí mesmo e tal, não sei o quê. Aí pede 100 reais de ti. Se eu pedisse agora para você me mostrar o tamanho do seu vidro de mertiolate que você carrega no bolso aí. Ah. Você mostra? Ai, meu Deus. Ou o colírio, né? O colírio, é. Pinga aqui. Não, infelizmente, a gente já tinha muitas pessoas que passavam necessidade em Manaus. Depois da pandemia, o desemprego veio e aumentou mais ainda. E é muito triste. Eu, quando antes de ser vereador, a cesta básica, para mim, era um negócio que não resolvia. Hoje ela continua não resolvendo, mas é menos uma semana de fome para algumas famílias. Uhum. Mas o principal é que você lute para que essas pessoas tenham emprego, porque é o emprego que dá dignidade para elas.
Se o dinheiro que você ganha, Armando, não dá para você pagar suas contas no final do mês, é uma outra situação. Mas você saber que tem pelo menos aquilo para contar todo mês, porque você recebe... É garantido, né? É garantido. Bacana, olha, o senhor falou lá do trabalho no Brasileirinho e o nosso amigo Jean Colares, que está assistindo a gente junto com a família, está confirmando aqui, o vereador trabalhou aqui no ramal Carnaúba, no Brasileirinho. São ramais adjacentes, né? Tem muito. Na verdade, assim, nós temos, se você pegar descendo, você vem para o PA, depois vem para o ramal Carnaúba, depois vem o Clóvis, depois vem o Machadinho, aí tem ramal das Mulheres, ramal das Três Marias, ramal do Pastor Haroldo, ramal do Mineiro, aí você tem ramal do Cristóvão, ramal do Tadeu, aí você vem descendo e os ramais acontecendo, fora as vicinais que nós temos lá dentro. Eu estou errado ou estou certo ao dizer que a maioria desses ramais tem problema de recapeamento de asfalto, porque a maioria é areal? Sim, a maioria deles são areia, outros são uns barros, mas aquele barro vermelho que a água leva todo, e a grande maioria deles não tem um pingo de asfalto. E a gente trabalhou nesse período, o Carnaúba, por exemplo, ele tem 7 ladeiras. Nós conseguimos colocar asfalto em 4 delas. Elas estão inteiras até hoje. A chuva vem e leva toda a parte do ramal, mas não leva a ladeira que tem asfalto. Então a gente precisa pelo menos trabalhar, já que não dá para asfaltar tudo. Eu sempre digo que assim como Manaus é grande, grandes são seus problemas, Iel. Mas a gente tem que começar a fazer pelo menos as ladeiras para que as pessoas possam pelo menos ter as condições de sair e algumas escoar. Tem um ônibus da escola também que entra, entendeu? Tem as pessoas que não tem plantação, mas tem as famílias em si e que moram literalmente no ramal. Não tem sítio lá, não. Elas moram literalmente no ramal. Entendi. E aí, Mormaço, gostou da entrevista? Gostei, eu quero aproveitar e mandar um abraço para todos os meus fãs que estão mandando mensagem, coraçãozinho para mim. Hoje tem prova do líder e eu quero que o Davi seja o líder hoje, porque eu quero mandar a Fernanda pegar o beco. Quem gosta do negão mesmo? Gosto, gosto, e daí, tu que gosta de brancão, né, rapaz? Ei, mas ó, minha mãe tá assistindo lá em Praia Grande, ela disse, meu filho, não fala da minha saia azul. Não. Claro, mamãe, eu não vou falar da sua saia azul, mas troque já que tá na hora. Ei, mas olha lá, Praia Grande e São Paulo. São Paulo. Porque o Orlando tá assistindo a gente na Praia Grande de Rio Preto da Eva. Aí sim, pá. É, são duas Praia Grandes diferentes. Lógico. De Rio Preto da Eva é melhor. É, mas claro que é melhor, é água doce, pai. Vereador, a gente quer agradecer o senhor por ter aceitado esse nosso convite. Foi um papo muito legal, bacana, muito bacana, descontraído. Bacana. Ainda tem gente se manifestando aqui. Aqui, rapaz, o que é isso aqui, bicho? Vereador, dê uma olhada na passarela em frente ao Hospital Adriano Jorge. Precisa de uma reforma, diz o Raimundo Pérez, que está lá no bairro União da Vitória. E o Éder de Educando está dizendo aqui, reforma da UBS, sim. Invasão da praça, não. Apoiamos a reforma da UBS de Educando, mas a invasão da praça, não. Eu não sei do que se trata. O que ele falou, Iel? Ele está dizendo que o Éder do Educando disse que apoia, ele até mandou um bannerzinho. Apoia, bairro de Educando, reforma da UBS, sim, está aí o banner. Uhum. Invasão da praça, não. Ele quis dizer reforma da UBS, sim, invasão da praça, não. Pois é, tá acontecendo alguma coisa lá em relação à praça. Mas... Tu entendeu, Castilho? Dá o teu troco agora, pô. Ó, melhor programa de entrevista de Manaus, sempre com excelentes convidados, diz a Pretinha, que tá lá no Alfredo Nascimento. Aí, Pretinha, abraço. Valeu, vereador, obrigado. Obrigado a vocês que participaram. Desculpa aí as mensagens. Muitas que a gente não mensagens. A gente YouTube não consegue também, colocar no ar. E a gente tá de volta amanhã aqui. Amanhã é o Splash, é, Reginaldo? Amanhã é o Splash. Rapaz, amanhã nós vamos receber aqui essa maior figuraça. O Bambam do Amazonas. Que é o Splash do Brasil. O vai cantar. Rei do Antares. Vai contar as histórias. Vai contar a história do Antares, que o paizinho tá falando aqui. Então vai ser divertido amanhã, 18 horas, ao vivaço aqui. Rapaz, tem Figueiredo, tem cartaz do Splash. É. Apoca o parafuso. Acho que ele que deixou a Cleide. Eu acho que ele é que tá dando corda na Cleide. Obrigado, viu, vereador? Sucesso aí na sua caminhada. Obrigado, Iel. Obrigado, Maestro Castilho. O Bosquinho, meu amigo. Armando, o produtor, Reginaldo. A gratidão aí por essa oportunidade. Eu falava no começo que a gente não tem muita oportunidade para divulgar nosso trabalho, mas a gente faz isso nas ruas, trabalhando, indo para os locais, tentando sempre levar
dignidade e qualidade de vida para todos. Eu sempre falo, eu sou o vereador Jean de Lobato, eu sou o vereador de Manaus, eu trabalho para você. Bacana, quem é que tá lhe acompanhando aqui? Eu tô com... Tem uma equipe aqui. Então, assim, o Abner, o Plácido e a minha fiel escudeira Léa. Bacana, Léa. A turma tá aqui só de olho e registrando aí a entrevista do vereador aqui. A gente agradece. Cadê o pessoal da ilha aí? Cadê, Tana? Cadê, Tana? Tá desligado? Tá desligado. Ah, então tu não vai aparecer hoje. Cadê aquela foto do Tana roubando café? Tem aí? Tem não, velho. Ah, já foi. Amanhã a gente mostra. Amanhã a gente mostra. Abraço, pessoal. Até amanhã. Perca não, vai ser divertido. Amanhã vai ser top. Splash do Brasil amanhã, 18 horas. Banda, e banda. Um abraço. Vem sentir essa pressão. Pode mais.